Bom, pessoal, estamos eu e Madalena chegando agora na entrada, saindo do asfalto, entrando na entrada do sítio, tanto do seu Deco como da Janaína. Nós vamos ali fazer uma entrega de algumas coisas que nós trouxemos para eles e queremos voltar logo porque a gente tem compromisso hoje por aqui. Mas é bom registrar essa entradinha que eu sei que vocês gostam. Choveu muito por aqui, viu? Dá para vocês verem aí na... Choveu bastante, bastante. O rio tá bem cheio, tá bonito. Dessa vez tá bonito, hein? Tem uns passarinhos ali. É. Vamos lá. Carregando um carro de boi? Mesmo. Tá carregando um carro de boi. Up. Chove aqui, o verde fica lindo, né? Olha que coisa mais linda que fica. Muito bonito. Então agora é a época dos milhos, Madalena. É, esse aí tá pequeno, né? Ah lá, estão colhendo. Pra dezembro, janeiro. É, tá colhendo pra cá. Dezembro, janeiro, aí já tem milho pra fazer pamonha. Ó, pessoal, nós vamos ter o privilégio de pegar eles colhendo batata ali agora. Estamos chegando, tem um caminhão parado ali embaixo. Eles estão colhendo e eu vou aproveitar e já vou registrar eles ali. Parar aqui atrás ou na frente? Não, vou desviar do caminhão. Parar aqui agora para eles gravar. Estou hoje nas terras do seu Deca, quando o pessoal está colhendo batatinha. Aqui nós temos dois colhedores. Eles têm que colher colocando naqueles sacos ou fardos que seja ali, ó. Olha como eles têm que colher, tá vendo? Aí, imagina a tarde, como é que deve estar a coluna dessas pessoas. Não é fácil, hein? E é um trabalho melindroso lidar com isso daqui. Eles têm que colher, que o trator passa revolvendo a terra, e eles pegam, colhem e colocam nesse bag aqui, ó. Nesse bag. E ali vem vindo o trator, com o bag cheio, para colocar no caminhão.
Vai estar acertando lá direitinho para encaixar o bag certinho. Então, tratorista. Vou voltar para cá. Estou esperando o bag, gente, ó. Pessoal tomando uma água. Trator indo buscar mais. Thank you.
Yeah, I know God knows I need it. I walk the tightest rope, but this solid ground said leave it. And I never thought I would get here on the other side. In the early morning, it's an age-old story of something new born again. Like a gentle whisper, I remember winter and how roses always bloom again. They bloom again. Like a gentle whisper, I remember winter.
fazer uma gravação mais próxima das pessoas, porque a gravação com o drone é muito bonita, porém ele não pega o áudio, né? Então agora eu vou subindo com a Madalena ali. Tudo bom? Tudo bem? Estão descansando? Ali, pessoal, tem dois descansando aí, que o serviço é pesado, igual eu falei aquela hora, ó. Eu tô falando aqui que o serviço é pesado, que a costa na parte da tarde tá toda moída, né? A coluna. Então ali tem duas ele trabalhando. A Madalena ali. E ali já vou eu agora, que eu vou pegar aqueles bags ali. Aqui, gente, ó. Tá vendo? Batatinha fresquíssima. E agora o trator que vem jogando a terra ali, ó, pra tirar as batatinhas. Então eu vou ficar agora mais perto dele pra vocês terem noção. Conforme ele vai passando, vai tirando as batatinhas do chão. É desse jeito aqui, ó. Madalena matando a sede. Lembrando o tempo da roça. Essa trabalhou muito na roça. Agora não. Gente, dá pra imaginar como é que fica a coluna desse pessoal, né? Eu nunca trabalhei assim, porque na minha região nunca teve colheita desse tipo de batatinha. Só batata doce, mas não era assim também, era diferente. Era tirado na enxada, ou no enxadão, né? Você escolhe por bag, é? É por bag? Quer dizer que cada vez que você enche um bag desse, tem que marcar que é teu. É, o bag podia ser menorzinho, né? Né, Madalena? O bag podia ser menorzinho, né? Esse é o bag mais pequeno que tem maior. Tem maior que esse? É. Bom, mas também o valor é outro, né? É outro. Não vê muito. Ei, Madalena, você quer aprender a colher batata? Que você nunca colheu batata? Batatinha, batata doce eu sei. Bom, dessa vez quem não vai colher sou eu, né? E se eu for ajudar a colher ali, como é que faz depois de pegar na câmera pra filmar? Eu tô falando que essa mulher é pau pra toda obra, tem gente que não acredita. Aí vem engraçadinho, Madalena. É, Madalena. Oi. E por vai vir uma falar assim. Eles fazendo gracinha ali, ó. Dizendo que tá não, colhendo. Não, gracinha não, já colhi batata doce. Nunca colhi batatinha, mas é a mesma coisa, viu? O problema é a coluna, né, meu irmão? Não. Quando é de tarde, você fala assim, uma massagem, pelo amor de Deus. Ó, a vó tá estourada na TV. Então, tadinha, tá falando, tá com a coluna dela dolorida já. Eu tenho joelho morto, 90% eu tenho joelho arrebentado, tendão. Por quando eu vi trabalho? Foi. Ah, no seu caso é boi, né? Ah, ó, pessoal, dá uma olhada aqui, ó. Aí ele vai e falou pra mim assim, ó. Eu tenho um joelho machucado, o direito, eu tenho um esquerdo. Eu falei, ah, por causa de colher batatinha? Ele falou, não, é boi. Aí já é diferente, né, ué? Aí sim, aí, eu acho que vale até a pena por um lado, né? Ah, é só pra os dois, ó. Ele não quis nem mostrar o rosto pra nós, ó. Ô, Diego, como é que você escolhe aí? É por dia? Por bag. Por bag, bem. Ah, você já perguntou pra ele? Já. Porque cada um desses aqui é 30 lá. Eu tenho o maxilar quebrado. Tudo queda de... É. Mas depois vai ter que dar, hein? Hã? Vai ter que dar uma entrevista pra mim a respeito desse assunto aí, hein?
Quatro dentes eu coloquei, quebrou também. Mas isso você usando. Você, por amor, né? Você sendo peão de rodeio, no caso. Só que agora vende tudo, larguei a mão de mexer. Eu tenho que fazer uma cirurgia do maxilar, é 35 mil, eu achei forte. Olha lá, pessoal, ele falou que o maxilar dele, que hoje a gente chama de mandíbula, tá deslocado? É quebrado. Hein? Quebrado mesmo? Ó, pra mim comer uma carne, um churrasco, é qualquer coisa que permanece aí. Ah, meu Deus do céu, viu? É, pessoal, a gente brinca assim, mas não é fácil não. Olha lá o meninão ali, ó. Aquele ali é o fiscal, ó. É o que marca, ó. Olha o caderninho na mão dele lá, ó. Pessoal de boa lá deitado. Enquanto o trator não passa lá, não tá obrigado a colher, porque não tem como colher, né? Vai, Madalena, só isso? Só. Já? Da gastura. Já? Tá com a terra na mão, né? É, o pessoal tá de luva. Mas eu não, ó. Tá, tá com as costas doendo. Imagino. E o tempo tá de chuva, gente. O pessoal tem que trabalhar rápido. Primeiro que eles ganham por bag. Segundo, se chover... Já tá uma lama, vai ficar mais ainda. Olha lá. Não é fácil, viu? Não é fácil. Deixa a Madalena fazer a força ali, ó. A Madalena vai erguer o bag ali, ó. Vai, Madalena. Tô vendo coisa mesmo, viu? Deixa eu lá no anísio. Tem até uma menininha trabalhando aí. Olha lá o Anísio lá, ó. Olha ela ali trabalhando, ó. Que belezinha. Esforçadinha, tá vendo? Que bonitinha. Quantos anos você tem, moça bonita? 10. 10 anos, gente. Tá ali na luta, ó. Tá caçando só pra comer. Ali tá o Anísio, ó. E ali tá o Isaías. Ah, Isaías, hein? Anísio tá ali também. Tá bom, Anísio? Oi. Mais um dia a gente se encontra. Olha o Isaí aqui. Olha lá o Isaí. Tá bom, Isaí? Bem, graças a Deus. Melhor agora, Isaí. A Janaína falou pra nós que vocês estavam na época de colheita. E foi bom que deu tempo da gente pegar vocês colhendo. É. É. Ô, Anísio, você não quer dar um bom dia aqui pra alguém especial? Ô, Madalena, você tá atrapalhando o Anísio aí, ó. Hein, Anísio? É, Anísio? Não quer dar um bom dia aqui pra alguém especial? Vai ficar vermelho. Vai ficar vermelho? Só fala assim, ó. Só fala assim, bom dia, especial. Olha lá, ele falou. Oh, coisa boa, viu, Anísio? Ela agora vai até tomar um café de alegria, ó. Olha lá, pessoal, como eles são trabalhadores, ó. E essa moça bonita aqui, gente? Lá vai ela. É, minha amiga, devagarzinho, se Deus viu igual, será igual. Se Deus não viu, não é verdade? Tem mais dois lá no fundo. Olha lá. Não sei quem são porque estou longe. Não conheço. Mexendo um bag também. Lógico. Tá bem longinho, né, moço? E que coisa, ela tem o carinho de ajudar vocês. Isso é muito bonito, não? Muito bonito mesmo. De 8 horas. Ela pega 10 enquanto vocês pegam um saco?
Mas tá bom demais da conta, tem nem que não pega nenhuma. Né, Isaías? Ela não ia arrancar, ela tá chorando, chorou. Que não ia arrancar? Ela queria arrancar? Ela tava arrancando, mas não arrancou, ela chorou. Oh, meu Deus do céu, ela chorou porque falaram que não ia arrancar, de tanto que ela quer colher, gente. Deixa eu subir aqui agora. O trator tá vindo ali, eu quero pegar nessa leira pra vocês verem como é que ele faz. Vou vir mais pra cima então. Então tá aqui o trator. Essa aqui é a leira que vocês estão vendo, ó, as leiras. Ele vem leira por leira. Deixa eu subir aqui pra não pegar na máquina. Pra não... Olha lá. Rapaz, vai cortando. O disco vai virando. O disco tá virando, olha lá. Cardan. E vai arrancando as batatinhas do chão, jogando do lado. E cada um tem um eito pra colher. É, então, Madalena. Aí cada um tem que pegar no seu eito, olha lá. Isso, pega aqui. Olha o menininho conversando com a Madalena, ela é animada, ó. Então, diz que ontem ela quase chorou porque disseram que não ia colher batatinha. E ela gosta de trabalhar, isso é tão bonito. Meu Deus, que coisa boa. Já tá enchendo o bego, Madalena? Já. Que beleza, hein? Vamos ficar por aqui mesmo, né? Ó, se você travar aí, você me fala que eu vou destravar você, tá? Deixa eu por aí, bem. Esse aqui já veio preparado, pessoal, ó. Esse aqui é o matador de cobra. Esse aqui é o matador de cobra. As cobras que parecem já matam. Você vai lá agora? Vou descer lá pra baixo. Vai? Vou só ver o rapaz. Onde vai eles, cachorros fiéis? Vão junto. Esse é o Dalmo, mais um dos filhos do senhor Deca. Anísio. Moço bonito, trabalhador, honesto. Como todos os irmãos, né? Menino trabalhador, gente, que pessoa esforçada. Que cada filho do seu Deca é. Eu admiro esses meninos, viu? Quantos anos que eles não fazem isso, meu Deus? Não é fácil, hein? Oi, bem. Oi. O que você falou? Falei pra colher esse aqui, você acompanha mais curto. Ah, sim, lógico. Aí alguém fala assim, é, vai para Minas Gerais, come do bom e do melhor, fica hospedado lá, depois trabalha um pouquinho pegando umas batatinhas para dizer que nenhum cara entrou e falou que eu tava carregando aquelas caixas de abóbora para fazer média. Oh, meu Deus do céu, gente, como pode, né? Fazer média com os meus amigos que eu quero bem, que eu amo, de anos que eu já tenho amizade por eles, como fazer média? Os benefícios, a pessoa não vê o que a gente faz também, né? Mas tá bom. Sabe o que eu digo pra você, meu querido? Falta amor no seu coração, viu? E inveja é coisa do capeta, tá bom? Enquanto você falar o que não deve, eu digo pra você, peço a Deus que te abençoe muito, muito, muito. Vai lá agora, Dalmo? Posso ir lá junto? Você nem pega na batata, ele vai... Pega a prática, né, Madalena? É. E aí, moçada? Você fica o dedo engrangado pra catar batata aí, ó. Tem que ficar com o dedo esperto aí, ó. É, Dalmo. Mão esperto, ó. Dá no rende. É, não pode ser esperto nas teclas de celular, não, viu? É, nós estamos passando o dedinho, não. Aqui a arrancada é seca. Já foi mais um. Você é magrinho, mas esperto. É da família você ou da cidade? Da família. Da família também? É. Olha lá, gente, mais um, ó. E a coluna dói? É,
Não é nada, tá acostumado. Ah. Você é jovem ainda, graças a Deus, por sua coluna ser boa, isso é muito bom. Amém. Então, quando o eito da pessoa acaba, eles ficam de boa, né, Bela? Só lá embaixo, agora que tem mais um. Hã? Descansa a coluna, né? Ah, se fosse direto, não aguentava não, hein? Pau fincado sem levantar a coluna à tarde, tem que buscar um guincho pra descarangar o camarada, que nem diz o outro, né, bem? É. Aí, ó. E o movimento é um só, não tem outro movimento, não tem jeito. Lá vamos nós chegando. O Dalmo já tá ali com a enxadinha dele. Olha o cachorrinho que bonito aqui, ó. Ó. Morde não, rapaz, pode ficar sossegado. Morde não. Vem cá, vem. Quer não? Deixa eu ver isso aqui. Sei não, hein? Deus tá mandando água devagarzinho, mas tá vindo. Vamos lá no Dalmo, que o Dalmo quer tirar na enxada. Nossa, mas que terra fofinha pra andar, né, bem? É gostoso, mas isso aqui, andar o dia inteiro no terra fofo cansa? Cansa mesmo. Vou trabalhar sim, meu irmãozinho. Tô trabalhando aqui, ó. Então, era assim que vocês tiravam antigamente? Era na enxada? Não tinha trator, né? Tá. Nossa, se tá engrossando a chuva, hein? Tá. Antigamente era um negócio batido. Enxada não presta. Um caldeirinho, então o trator não vira. A beiradinha aí tem que fazer, então. Tem que fazer de enxada. Que benção, né? Não, assadar. Vamos, é só na ladeira também, quando era na ladeira, puxava no couro de boi, batata. Esse aqui trabalhou muito, sapião batata na cabeça, aqueles tempos antigos, costurar, carregar nas costas, carregar longe, não tinha o caminhão, não pegava. É, arrumou mesmo. Isso aí ralou demais. Bom, agora eu vou ter que descer ali, Dão, porque chover um pouco, tá chovendo já. Cada vez vamos descer embora, vamos almoçar.